Qual a dificuldade de uma mulher grávida em encontrar um vestido de festa? O primeiro desafio é encontrar um vestido que caiba à barriga. E o segundo é encontrar um modelo que você consiga usar também após a gestação. Mais desafiador ainda é conseguir conciliar essas duas situações: um vestido que caiba à barriga, que você use durante a gestação e após a gestação, não é mesmo? Por isso, encontrar o vestido ideal nessa fase da vida pode ser um processo bastante desafiador. E para essa situação, temos o vestido Anita, o famoso multiformas, como uma excelente escolha. Conseguimos vesti-lo tanto antes da gestação, durante e após, desde uma barriga menor até na fase final da gestação. É uma peça muito democrática, temos uma variedade enorme de cores. Você pode vesti-lo numa festa de casamento, num baile, numa formatura, em diversos tipos de festas. Para provar para vocês a versatilidade do modelo, trouxe uma gravidinha especial para mim, que é a Lala, uma amiga querida de infância. Vamos mostrar para vocês as amarrações que a gente consegue fazer usando o nosso vestido Anitta com essa barriguinha aqui, ó, esperando a Amaline. Então vamos lá. Vamos. A primeira amarração é a de um ombro só. Basta unir as duas pontas para um dos lados. E torcendo. Vira aqui, Lala, que a gente até mostra. Torcendo aqui nas costas. Atrás, a gente pode fazer algumas variações. Entre elas, a gente pode colocar uma amarração aberta assim, ou, se preferir, torcer até o final. Eu vou torcer até o final, que é uma das amarrações que as clientes mais gostam. Pode virar de frente. Não vamos prender muito, Vamos para não sufocar aqui. sufocar. Aqui na frente, a gente pode fazer alguns ajustes. Basta a gente unir aqui o tecido, fazer todas as adaptações. Certinho. Super confortável. Né? Então, aqui não tem nada apertando a cintura. A gente consegue regular, controlar a altura do recorte, subindo e colocando abaixo do busto. Agora vou mostrar para vocês a amarração frente única. E atrás a gente tem sempre essa variação. Pode torcer fazendo esse movimento um pouco mais vertical. Ou também dá para abrir um pouquinho aqui. Vou torcer mais um pouco. Deixar esse detalhe em evidência. Fica bem bonito. E a gente traz o laço aqui para frente, amarração. Na frente a gente poderia fazer ele assim, ou então o X. Como ele já tem o detalhe aqui na frente, quando eu vou ajeitar aqui o decote, eu vou fazer ele reto para não criar mais nenhum elemento. Aí aqui a gente consegue regular, abrir um pouquinho mais, se preferir, deixar um pouquinho mais estreito aqui no decote, no, na alça. Mais uma opção. Essa opção é muito interessante para quem não gosta de decote na frente, fica confortável e atrás a gente tem todo esse elemento que dá um charme para a peça. Para quem gostou da amarração frente única que eu mostrei, nós também temos uma variação dela usando uma gargantilha. Vejam que incrível fica o resultado.
Mundo. Vira pra lá. Deixa eu ver. Nossa, Olha, lindíssimo. Então pequeno. fica uma leve aberturinha aqui na frente, bem assentado. Adorei Eu essa. amei E o também. detalhe fica tão discretinho aqui da gargantilha, ele entra só com um toque do metal mesmo. Para quem busca um vestido com manga, nós também temos a opção de fazer uma amarração com manguinha. Basta a gente abrir a faixa, tanto de um lado quanto do outro. Um pouquinho. E atrás a mesma coisa, a gente tem opções para deixar ou um pouco mais de pele à mostra, mostra aquilo lá, ao contrário. Isso. A gente pode fazer um nó aqui, tá confortável. E cruzar aqui na frente. Eu não tô amarrando forte para não ficar desconfortável, mas você pode amarrar à medida que se sentir mais à vontade. Então a Nossa, gente consegue deixar o decote em V. A costura, eu sempre sugiro tampar com a faixa. E o nosso vestido, Anitta, laranja, ficou linda com lindo. essa cor. E é bom que tampa um pouco o braço, para quem não gosta muito de deixar. É disposição, né? E para quem gosta do decote em V, eu vou mostrar uma opção com alças, usando esse decote para dar uma alongada e valorizada no busto. Aqui atrás também, ó, a gente pode fazer o detalhe na vertical até embaixo, ou então a gente pode abrir desde aqui em cima. Deixa eu ver. Aqui a gente tampa. Tá aqui, ó. A Maline, linda de cor de rosa, com decote em V torcido. Mais uma opção. Viram o tanto que esse vestido é um coringa? Uma excelente escolha para ter no armário? Esse vestido vocês encontram na minha loja, a Dala. Estamos localizados em Goiânia há mais de 13 anos no mercado. Também temos uma loja online. Vocês encontram esse modelo em todas as cores no site lojadala.com.br. Nós enviamos para todo o Brasil. E se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe com aquela amiga que está grávida e em busca do seu vestido ideal. Um beijo e até a próxima.